Thank you for coming to our webinar. Let's test the sound. Renata, please, do you hear me? Renata? Ladies and gentlemen, can you hear me, please? Put your sounds, put your glasses if you hear the sound well. Vocês, se vocês estão escutando bem a Olga, por favor, bota sinalzinho de mais. Hey, Renata, you can turn on your camera, I think. Think we can start now. Vocês estão ouvindo a gente? Por favor, bota o sinalzinho de mais. So, hello everyone. Oi, todo mundo. So thank you for coming to our second webinar devoted to the training program with PIK1U. Obrigado por vocês estarem aqui nesse programa do treinamento do aparelho RK1U. Today we'll continue our discussion about this wonderful device. Hoje a gente vai continuar a falar sobre o maravilhoso aparelho. And you will hear more about the science the device is based on. Eles estão aqui hoje para falar mais um pouco sobre a ciência em que o aparelho foi baseado, foi construído. And we will tell you of results of people, results of their concentrations after they had only one test with the device. Ela quer contar sobre os resultados que as pessoas tiveram depois de ter só um teste. So, this is the device of Grigory Grabovoy PRK1U for development of human consciousness and training program, which is attached to the device in the contract. Então, ela vai falar sobre o aparelho e também ela está falando sobre o programa de aprendizado, né? Aquele programa que vem junto com o aparelho, para que a gente aprenda a desenvolver a consciência, como usar o aparelho. So I will repeat again the main scientific research and inventions which are laid in the device. Ela vai falar de novo sobre quais são as pesquisas científicas que contribuíram para o desenvolvimento do aparelho. The device is constructed and produced by a famous Russian scientist, Grigory Grabovoy. O aparelho foi feito pelo famoso cientista Grigory Grabovoy, cientista russo. And it is based on the research work, research and analysis of fundamental definitions of optical systems in prevention of catastrophes and focused-oriented control of microprocesses. Ele é baseado na pesquisa, né, de análises das definições fundamentais de sistemas óticos, na prevenção das catástrofes e And on two patents, patent method for prevention of catastrophes and device for its realization. Olga, give me a time. Let me to explain, because this first sentence is very complicated to explain about the device. Okay, Yeah, just a moment. Tell me just when you finish, okay?
Esse aparelho é feito na análise fundamental das definições dos sistemas óticos, na prevenção de catástrofes e a distribuição, transporte orientado no controle de microprocessadores. Esse troço não está bem escrito em inglês, fica complicado para as pessoas poderem entender. Ok, qual é? Okay, and patent method for prevention of catastrophes and device for its realization. Então ele desenvolveu e também ele foi através desses outros métodos de prevenção de catástrofes, on device, um aparelho para a realização. And patent information carrying system or system for transfer of information. E o sistema que transfere as informações. Let me explain a little bit. Antes, esse aparelho, ele não podia transformar informação. A gente tinha que ir lá na Sérvia para experimentar o aparelho. Ele foi um passo à frente quando ele inventou essa segunda patente aí, que fala sobre a coisa de mandar transformação, de mandar informação, de poder mandar informação do lugar A para o lugar B. Isso já é um update do aparelho. Ok. Okay, thank you, Renata. So, and now I would like to tell several words about scientific basis of the teachings of Grigory Grabovoi, which is also used for PIK1U. Ela agora também quer dizer, ela quer falar sobre o currículo vitae do Grigori Grabovoi. Grigory Grabovoi carried out some practical work using his clairvoyance. Ele usa também, ele também trabalha com a clarividência dele, quer dizer, ele também é um clarividente, além de todas esses títulos que ele tem. And the results of his practical work on the usage of with the usage of his clairvoyance was included in the book. E o resultado desse trabalho dele está. Olga, they say that my sound is not good. In the book Practice of Control, The Way of Salvation, volumes Olga, 1, give me a 2, break. 3. My sound is not coming through well. Será que é o jeito que eu mudei o meu laptop aqui de lugar? Está melhor agora? Também eu estava escutando. I will try, while you speak, I'll try to turn off my microphone. Eu não sei. I don't know if my position here, because I don't have a micro. I'm talking to my computer. They say that's coming peak. Alô? Oi. Melhorou? Está melhorando? Vocês acham que é a minha posição em relação ao laptop? My audio is not good. Maybe you look out on the internet and try again. Your audio is not good here. Let me turn off the Skype here to see if it's dead. Deixa eu desligar o Skype aqui. Here is Sunday morning. I believe that there is more people at the internet, so maybe it's not so good. Ok. Melhorou agora? Você está achando que está melhor agora?
Okay, go ahead. I'm sorry. I think that's better now. But your voice now is coming here, cut too. Internet's dying here. It looks pretty good. I think that here is okay, but your voice, I receive. Gente, como vocês estão recebendo a voz da onda? Porque eu estou recebendo a voz dela toda cortadinha, toda picada. Yeah, they say that your voice now is cut. Olga? No, my voice is okay. Okay. Você recebe algo bem? Vera, a Vera está dizendo que recebe algo bem. Eu estou recebendo algo picada. When you speak, I will turn on my. Oh. Você recebe melhor agora? Está melhor agora, Vera? Ela desligou o microfone dela. Hoje é domingo. Ok, então agora vocês me escutam a mim, Renata, bem. Ok. Então eu vou fazer a mesma coisa quando ela falar. Eu vou desligar o meu microfone. All his practical results of work based on clairvoyance, Grigory Grabovoy included in his 3 volumes book, Practice of Control, The Way of Salvation. Todos os trabalhos práticos dele estão no livro dele chamado Práticas de Controle e a Caminho de Salvação, volumes 4, 5 e 6. And after his practical work was finished and confirmed by the protocols of scientists and his colleagues, Depois dele ter escrevido isso, foi revisado e apresentado a outros cientistas. Grigory Grabovoy gave scientific proof of what he did in practice. Grigory Grabovoy provided scientific proof of what he did in practice using his clairvoyance.
Ele provou cientificamente que as coisas, ele provou aos cientistas que as coisas que ele disse, as práticas dele funcionam, tá? And? Do you hear me now? And? Do you hear me now? Put glasses if you hear my word, Renata. Do you hear me now? Yeah, okay. And he provided mathematical and physical proofs in his doctor's thesis and scientific works. Ele provou nos trabalhos científicos dele, matematicamente, quer dizer, cientificamente, por A mais B, por 1 mais 2, que as teorias dele, que ele desenvolveu e chegou à conclusão dos trabalhos dele e tudo mais, e das práticas que ele usou as teorias dele, ele provou que isso funcionava cientificamente. Ele defendeu teses e tudo mais com o trabalho dele. So, Grigory Grabovoi provided in formulas in scientific articles all what he did through his clairvoyance. Ele provou em trabalhos científicos, escreveu para revistas e tudo mais, que tudo que ele concluiu com a clarividência dele, o trabalho dele, que ele provou que tudo estava certo e podia ser provado e tudo mais. And what we call science, that can be done in practice, can have scientific description and repeated by other people. The science Então, is when something is done in practice. ele provou que as outras pessoas podem fazer a mesma coisa que as teorias dele, as práticas dele e tudo mais, que poderiam se tornar uma nova ciência. And other people can repeat and do the same. É, exatamente, que outras pessoas podiam fazer o que ele fazia, então que não era uma coisa, que ele não era uma pessoa extra normal, ele desenvolveu um processo. And what exactly happened with the scientific work and practice of Grigory Grabovoi? O que aconteceu? O que foi que aconteceu com os trabalhos científicos dele? His disciples, his followers, were able to repeat his results after studying his works. As pessoas que seguiam ele, os alunos dele, tiveram resultado e conseguiram fazer as mesmas coisas que ele conseguia. And their results are published in the next three volumes. E o resultado disso foi publicado nos próximos 3 volumes. Volumes 4, 5, 6, Practice of Control, The Way of Salvation. Que são os volumes 4, 5 e 6 desse livro, Prática de Controle. É, não é prática de controle. A palavra controle em inglês, para a gente, é pilotagem, tá? Então, que inclusive é muito mal colocado em inglês essa palavra. Fica muito complicado explicar para os americanos o que é controle, porque eles acham que é controlar a vida dos outros. Então, seria para a gente prática de pilotagem e caminhos de salvação. O caminho da So salvação. Grigory Grabovoi proved that other people, through studying his science and practice, can repeat his results. Então, outras pessoas podem praticar o que ele fazia, usar a ciência dele e ter o mesmo resultado que ele tinha. And now he wants other people to develop their clairvoyance to do the same. Agora ele quer que as outras pessoas também desenvolvam a clarividência delas, e façam o mesmo. Ou seja, ele não está querendo que a gente siga ele que nem um robozinho. Ele está querendo que a gente faça mais ainda. Ele está querendo que a gente faça o mesmo que ele fez. Que a gente,
Ele está abrindo as portas para a gente ir para frente, não para a gente seguir ele, que nem um patinho. Para a gente But ser tanto quanto ele. you see how many works? It is 250 works. These are descriptions to discoveries and patterns. These are scientific research and more than 400 lectures. It's a very, very huge volume of new information. Ela está mostrando aí todo o currículo dele, quantos doutorados ele defendeu, todos os trabalhos ele teve publicados, patentes para invenções e tudo mais, certificados de descobrimentos que ele fez, leituras, seminários e tudo mais. Então, ele é uma pessoa muito bem instruída, muito bem preparada. Ele é realmente um gênio e é um cientista. So, this is great volume of information. How can ordinary person, we can say, learn all this during his life? Como que a gente não pode acreditar do que um gênio de informação, uma pessoa tão preparada, como que a gente não pode ter dúvida do trabalho dele? And you saw that the teachings of Grigory Grabovoi is scientific knowledge. This is a true science. Os ensinamentos do Dr. Grigori Grabovoi e o conhecimento científico dele. E o conhecimento científico, isso é uma verdadeira ciência, isso é ciência. And it is a science that helps people to change any event in creative direction. Essa ciência ajuda as pessoas a mudar qualquer coisa, a criar qualquer coisa, na direção criativa, não faz sentido, a criar, a mudar. Qualquer coisa. It is the science of how the world works, how all the objects of our reality are connected. É a ciência como é a ciência é como o trabalho, como é o mundo. Como as coisas são interconectadas, é como funciona todo o universo. This is science that teaches people through change and expansion of their consciousness to take their destiny into their own hands and learn and develop and live forever. Essa ciência ensina as pessoas a expandirem a consciência delas, a tomarem na mão delas o destino, a controlar o destino delas, a controlar o futuro delas. E elas, assim, quando elas tiverem uma vida tão estabilizada e boa, tá? Desde que você tem tudo, tem dinheiro, tem uma vida legal, tem saúde, você pode viver para sempre. Então, vai ser uma opção da gente. Ele quer que a gente tenha a opção de viver para sempre. A gente vai poder, se quiser viver para sempre nesse corpo, a gente vai poder fazer isso. So, and Grigory Grabovoi wants to teach us this knowledge, and the teachings of Grigory Grabovoi on salvation and harmonious development is a system of knowledge which enables man through his thinking to tune his consciousness and attain spiritual development, and thus enable us to constructive in harmonious way create our events and control our events. Yes. O que ele quer, evidentemente, que não adianta a gente ter três ou quatro para viver para sempre. Ele aqui está explicando que é uma ciência de desenvolvimento harmônico para toda a humanidade, que vai ajudar a gente a ajudar os outros, né? A nos conectar, a nos. Não, quer dizer, que a gente fique no mesmo nível e vai aumentar a nossa consciência e a gente vai conseguir desenvolver espiritualmente no sentido bom, no sentido construtivo, harmonioso.
E a gente vai conseguir controlar, vai conseguir pilotar, e aí seria controlar mesmo tudo que vai acontecer. Então a gente vai saber do futuro, aí a gente já não faz esse caminho, já começa a ter um controle geral da situação. Okay, and the works of Grigory Grabovoi are 400 works and 250 scientific works. And Grigory Grabovoi explains that it is very important to learn this knowledge. É uma coisa muito importante, porque a maioria de nós entrou através do Dr. Grabovoi com séries de sequências e tudo mais, eu inclusive. E ele, o mais importante para ele é que a gente tenha conhecimento do trabalho científico dele, porque isso é só uma pontinha do iceberg. Ele quer que a gente tenha contato com o trabalho científico dele. And in his famous work, The Resurrection of People and Eternal Life from Now On of Is Our Reality, he explains why it is so important now. Ele está explicando nesse trabalho dele que chama The Resurrection of People and Eternal Life from Now On. Yes, Our Reality, que diz que a ressurreição das pessoas na vida eterna, de agora em diante, é a nossa realidade. A nossa realidade agora é não morrer mais. Então, ele está explicando nesse trabalho dele por que é tão importante que a gente tome conhecimento do trabalho dele inteiro. So, quotation, in our time, when the world is in danger of total annihilation, the science must find ways to prevent this. Atualmente, quando o mundo está sob um perigo de total alienação, total destruição, a ciência tem que achar os caminhos para prevenir isso, esse acontecimento. In this situation, that system of knowledge and actions is named the science, which has real emphasis, real methods of rescuing from the global catastrophe. E numa situação dessas, né, o sistema dele de conhecimento, dos conhecimentos dele e as ações. Nesse livro dele, In the Name of Science, que é uma coisa real, quer dizer, ele está dizendo isso aqui é ciência, que a gente cansa de falar às vezes, né? Isso aqui é ciência, isso são métodos reais que vão salvar, né, o mundo de uma catástrofe global. In my practice, I use clairvoyance, says Grigory Grabovoi. Ele diz que ele tem clarividência, portanto ele vê o futuro, ele passa através do tempo com a clarividência, e ele quer que a gente faça isso também. This is irrational technology. Isso é uma tecnologia irracional, porque ninguém explica, né? With the help of the clairvoyance, I have already prevented many catastrophes of global nature. Com a ajuda da clarividência, ele já preveniu algumas catástrofes, muitas catástrofes de natureza global. No other methods could be used for prevention of these catastrophes. E não teria outra maneira de prevenir essas catástrofes. It was not possible to prevent them by the methods and means of orthodox science. A ciência ortodoxa não teria como prevenir essas catástrofes. Therefore, based on the facts, exactly irrational technologies such as clairvoyance, materialization, and annihilation of matter, teleportation, and others, and first of all, certainly, resurrection are truly scientific technologies. No entanto, baseado em fatos, a ciência irracional, como
clarividência, materialização, destruição de matéria, teleportation, telepatia e outros. E com certeza a ressurreição são as ciências tecnológicas. Faz sentido. Thank you. The resurrection of people and general restoration of any objects. A ressurreição das pessoas e a restauração geral de qualquer objeto. Exactly, these technologies are truly scientific. Então, essas tecnologias são realmente científicas. This is the reality. Essa é a realidade. Então, I'll give me a break, because this is a holy contest. Então, o que ele está falando? Que o que ele fez, ele conseguiu, através dessas coisas todas, né, com a evidência, ele conseguiu, todos esses resultados. Portanto, ele chegou à conclusão que essa tecnologia que ele desenvolveu é realidade. Então, ela é uma tecnologia, que, apesar de não ortodoxa, ela existe. É isso que ele está querendo dizer. Ok. Slide. So, and again, about the development of people, how people can become the same using the same as Grigori Grabovoi and using the same qualities. As pessoas podem fazer as mesmas coisas que ele fez, usando os mesmos métodos. And how man can develop to prevent what is happening on the world and generally can how man can develop. Como que a gente pode desenvolver, como a gente pode chegar a ponto de estar pronto para ajudar o mundo, né, as pessoas e todo mundo em geral, na atual realidade And in mundial. his book. In his book, The Resurrection of People and Eternal Life from Now On is Our Reality, Grigori Grabovoi answers this question. É nesse livro, The Resurrection of People and Eternal Life from Now On is Our Reality, ele explica como que a gente pode fazer isso. Quotation. We are witnessing a rapid development of science and technology. And this development is occurring at ever accelerating speed. Nós agora estamos testemunhando um avanço rápido na ciência e na tecnologia. E esse acontecimento tá acelerado, eu vou traduzir melhor, porque é aí que está muito mais escrito, exponencialmente. Isso todo mundo já está sabendo, né? Está vendo aí todo dia. Sim, correto, Rani. But let us ask ourselves, what is happening to man himself? Mas a gente tem que se perguntar o que está acontecendo com o ser humano. Is he evolving? O ser humano está desenvolvendo de uma maneira geral, a humanidade está desenvolvendo, está melhorando? And if yes, then in which respect? Isso está em qual aspecto? Em que direção? What is man's progress now? Qual o progresso que o homem tem agora? You want to say the progress that the humanity, right? Humankind. In actuality, the development of man, his improvement involves the evolution of his consciousness. O desenvolvimento do ser humano, ele acontece à medida que a consciência do ser humano desenvolve. And now Grigori Grabovoi wants to help people to develop their consciousness. Então, o que que o Gregório quer? Ele quer ajudar as pessoas a desenvolverem a consciência, a evoluírem a consciência. And for this,
He developed and produced this device, which is per K1U, and any person can develop his consciousness. E com esse aparelhinho que ele inventou, ele ajuda a gente a esse trabalho de desenvolvimento da consciência. O PRK1U. He wants every person to develop, to help to develop his clairvoyance. Ele quer ajudar qualquer pessoa, uma pessoa normal, a desenvolver a clarividência deles, da gente. And he wants every person to study his knowledge, which includes 400 lectures, 250 scientific works, and so on. Ele está dando, ele está distribuindo o conhecimento dele, porque ele quer preparar a gente nesse sentido, naquela quantidade de 250 livros, todo aquele trabalho científico que ele tem na biblioteca dele, que está todo disponível lá. And with the help of this device, it will be really possible to study all these works and to become really clairvoyant. Com a ajuda desse aparelho, vai ser bem mais fácil para a gente estudar, porque realmente eu fiz o curso com ele, de aulas e tal, e é terrível. O aparelho ajuda pra caramba. É ajudar a gente a entender e alcançar todo o conhecimento que ele está passando naquele trabalho, nesse trabalho científico dele inteiro. And people will be able to develop their consciousness with the device to study all the works of Grigory Grabovoi and acquire extraordinary abilities. Aí, a partir disso, a gente vai desenvolver habilidades extraordinárias. So, that is why the contract for PRK1U is called the contract for the training program with device PRK1U. Isso é porque o contract or the agreement? The agreement, right? It's the same, yes. Okay, because in Portuguese, agreement is contract. Então, o contrato, é por isso que o contrato, ele permite todo esse trabalho, além do uso da máquina, o acesso à biblioteca dele. Esse contrato que vem junto com o uso da máquina. Grigory Grabovoi gives the sublicense all the materials of his works and provides a possibility to concentrate on the device. Então, a partir do momento que você assina o contrato, você trabalha o trabalho de concentração e também tem acesso à biblioteca dele, aos trabalhos dele. So, with the help of this device, people will be able to learn more of knowledge of Grigory Grabovoi. Então, vocês vão poder aprender mais sobre o conhecimento dele. And they will learn how to regenerate their body. E a gente vai aprender a regenerar o corpo da gente. How to rejuvenate themselves. Como que a gente faz para rejuvenescer? How to control their events. E como que a gente controla o futuro? How to prevent some undesirable events in the future. E como que a gente previne coisas ruins, o futuro com acontecimentos ruins? Any person will be able to do this working with this device, PRK1U. Qualquer pessoa vai poder fazer isso desde que ela desenvolva o trabalho dela, a consciência dela, usando esse aparelho. And how the work with the device
takes place. E como que se trabalha? Como que acontece o trabalho com o aparelho? The person concentrates on the lenses which are on the device. A gente se concentra nessas três lentes que estão aí em cima do aparelho. And simultaneously keeps in mind the goal of concentration. E você mantém na sua cabeça, mantém a ideia daquilo que você quer. Você mantém a ideia na esfera, a ideia do seu desejo, do que você quer receber. And goes around the lenses counterclockwise with his eyesight. Aí gira os seus olhos no sentido do ponteiro do relógio e você vai girando os seus olhos no aparelho, nas lentes, né? And thus, training of consciousness takes place. E dessa maneira, você está treinando a sua consciência, você está trabalhando a sua consciência. So, what kind of controls can be done on the lenses on the device of PIK1U? Quais são as pilotagens, né, que você pode fazer com esse aparelho? The device universally works for the development of the following concentrations to ensure eternal life. Então, o aparelho funciona para o desenvolvimento das seguintes concentrações para assegurar a gente uma vida eterna. Control 1. Development of concentrations of eternal life for any event. Ele ajuda a desenvolvimento das nossas concentrações para a vida eterna em qualquer acontecimento. Control 2. Development of concentrations of eternal life for controlling clairvoyance. Ele também ajuda a desenvolver a nossa concentração, né, para a vida eterna, e a gente vai poder melhorar a nossa clarividência. Control 3, development of concentrations of eternal life for controlling forecasting prediction. Prediction. A gente vai poder predizer as coisas. So prediction is a clairvoyance, no? It's not the same. Forecasting means that person, While concentrating for control and forecasting, a goal should be set to develop with the help of the device consciousness and spirit so that in the long term you will be able to use only the developed spirit and consciousness without the device. Então, a gente vai treinar e o aparelho vai treinar a mente da gente para que no futuro a gente não precise mais nem do aparelho. A gente vai ficar. O que que vai acontecer? Ele vai, de uma certa maneira, ele vai ajustar a nossa mente, que a mente já vai direto, sem precisar usar um aparelho no futuro. E essa é a ideia dele, que a gente possa ficar treinado para não precisar mais do aparelho. Actually, this is training of consciousness. Exatamente, é um treinamento da consciência. And when the consciousness is developed, man can achieve anything like clairvoyance or rejuvenation already without the device. Quando a gente estiver totalmente treinado, é como eu falei, a gente não vai precisar mais do aparelho. Então, a gente vai conseguir tudo que a gente quer sem precisar de aparelho nenhum. Vai ser exatamente como ele comentou ontem sobre o Hieracles. Você não vai precisar mais ter carro, você pensa um carro, ele está ali, Lamborghini, Ferrari, qualquer carrão assim maravilhoso, você vai lá, quer Lamborghini hoje, Ferrari vermelha.
É essa a ideia dele. É claro que vai chegar ao ponto que o ser humano não vai mais querer nada, mas a gente vai ter condição de criar mentalmente o que a gente quer. And I want to tell about one case when a woman had only one concentration, test concentration on the device and already managed to achieve great results. Aqui a gente tem um exemplo de maravilhoso aqui. Ela vai falar sobre uma mulher que teve um resultado super legal logo na primeira vez que ela usou a máquina. This is a testimony of a lady who had a test with PRK1U and used methods provided by Grigory Grabovoy. Esse é o resultado de uma senhora que teve, que usou, o aparelho. Testou o aparelho. This lady was walking with her dog in the evening and suddenly the dog injured her right paw, hind paw. Ela estava passeando com o cachorrinho de noite e o cachorrinho machucou o pé direito, a The patinha. blood was in fact flooding and the go dog was not able to walk. O sangue estava jorrando e o cachorrinho não conseguia mais andar. So the dog was rather heavy and the lady couldn't bring it home in her hands. O cachorro era muito pesado, ela não conseguia carregar ele. At this moment, one technology came to the mind of this woman, the technology of Grigory Grabovoy. Aí veio na mente dela, ela falou, peraí que eu vou usar, né, imediatamente, porque também quando a gente fica confuso, a gente não sabe nem o que vai pensar. Então, o aparelho, ele te dá essa certainty. Ele, what I say, Olga, it happened to me, the device gives you the certainty. Então, ela imediatamente veio a cabeça dela, vou fazer isso. E ela exatamente, ela lembrou do aparelho, ela lembrou de tudo que ela tinha aprendido aquele dia. Ok, Olga, vai. And she immediately carried out this method, and she set the goal of control, stop bleeding. Ela deu um comando, para de sangrar. And she carried out this method with this goal. Ela praticou, ela fez o seguinte método, o seguinte ensinamento dele. And the woman says that her reaction could be compared with the reaction of a driver driving along a high speed way. Ela comentou que ela teve uma reação imediata, que a coisa foi assim, pum, na mesma hora aconteceu. And the bleeding stopped in 5 6 minutes. O sangramento do cachorro acabou em no máximo 5 a 6 minutos. The next day, the dog was healthy. E no dia seguinte, o cachorrinho estava legal já. So, and this achievement of the woman is only one concentration on the device. Test E ela fez concentration. isso só com só uma vez que ela usou o aparelho. And if we permanently train our consciousness on the device of Grigory Grabovoy. Se a gente continuar usando o aparelho e usar todas aquelas vezes e tudo mais, imagina. We will be always able to make good decisions like and control all our events in favorable direction. A gente vai poder fazer, vai ter sempre a decisão certa, a gente vai estar assertivo e vai poder ter o controle, vai poder pilotar, né, até instintivamente, tudo que a gente precisa, tudo que a gente quer. And we will be able to be healthy and to have only good events in our lives. A gente vai ficar saudável e vai só ter coisa boa. Vai ser só alegria. And so,
Grigory Grabovoy offers us his device or the training program with the device at new conditions now. O Grigori está oferecendo agora em novas condições. Ele está oferecendo, ele está melhorando, ele está aprendendo a lidar com a parte de negócios, porque ele é um cientista matemático. Ele não é, ele não fez a faculdade de business. Então, ele está chegando à conclusão. Como que pode chegar a gente? Porque ele, no princípio, a vida dele, ele vive em outro mundo, mentalmente, assim. Então, ele está chegando nas pessoas. É onde eu comentei isso com vocês ontem. Ok, Yoga. You explained what is on the table. That, and now, in the, according to the new contract, which will be developed soon, a person can, will be able to apply to pay for 1/8 of the cost of the device and conclude the agreement. O que, que vai acontecer? Agora, uma pessoa vai poder... Aqui, olha só como a coisa está evoluindo. Antes era só uma pessoa, depois ele abriu para grupo, e agora a pessoa... Eu não tenho grupo, como é que eu vou fazer? Então, ele agora ainda está dando um passo na frente. Ele tá dizendo que você pode ter 1/8 do aparelho, tá? Porque o aparelho é ajustado no máximo para 8 pessoas. E ele já está abrindo uma coisa mais. Você não tem que ter o grupo do A, do B, do C. Você pode comprar sozinho 1/8 de um aparelho. So, if some of you want to conclude a contract for 1/8 of without collecting the group, you can send your request to the email which is here. Exatamente. Então, se alguém de vocês quiser entrar, é só mandar para esse e-mail, grigori.grigori.pr@gmail.com, que depois também você pode pegar com a gente e com as pessoas dos grupos que vocês pertencem. É só mandar um e-mail e pedir, dizer, eu quero comprar, não precisa entrar com o grupo inteiro. This is a great thing, you know, because it was very hard for people, you know, to together, you know, to put all together people for 8, because it's hard 8 people to know 8 people yes. on the same page. Yes. Yeah. Yes, that and actually each person who concludes for €1,213 will have the same. He will have all the materials of the teachings. Quer dizer, então, qualquer pessoa pode ter acesso agora e não precisa pertencer a nenhum grupo. Qualquer pessoa vai ter a mesma coisa que o grupo ou que uma pessoa que comprasse aparelho sozinha teria. Ou seja, ela vai ter a licença, a sublicença, todas essas coisas aí. Ok, go ahead, I'm sorry. Yeah. And each person will be able to concentrate on the device and develop his consciousness during the 4 years agreement. The person will be able to concentrate on the device during 4 years online. Ah, tá. Esse tá o uso de... vai dar o direito à pessoa de usar o aparelho por 4 anos. And for 4 years, the person will get access to the library with all works and seminars of Grigory Grabovoy. Então, por 4 anos, a pessoa vai ter direito a acesso a todos os seminários, toda a biblioteca dele, todo o trabalho dele. So, if you are interested in concluding this agreement for 1/8 of payment, please send your requests. Então, se alguém quiser, por favor, manda o pedido. So, and here is explanation how you can apply for the training program. Renata, you can read it yourself. Okay. Or explain. Or you want me to? You can read, doesn't matter. If you want to read in English and I translate, I'm reading for the understanding translate. Okay.
For production and using the device PIK venue, according to sublicense agreement, you need first to send email to Grigory Grabovoy, pr@gmail.com. É, para que o aparelho seja, para você fazer, para o aparelho entrar em produção, tá? Ele é preciso que você mande se prontifique a assinar esse contrato. Então você vai mandar, você vai preencher a fórmula e vai mandar por e-mail para eles esse pedido para poder se candidatar. Você vai se candidatar para fazer parte de um grupo. Ok. And you send the application and the application and other documents which are needed for the test are available on the site of the company PR Grigory-Grabovoy World. Você vai preencher essas fórmulas que estão ali nesse HTTP grande aí. Vai preencher e vai mandar para lá. And the testing of the device is carried out by the applicants at distance via Skype in accordance with the patent of Grigory Grabovoy Information Carrying System. E então vocês vão poder testar o aparelho e aí esse teste vai ser via Skype, como nós temos feito ultimamente. This is what we wanted to tell today about the training program with the device PIK-1U. Isso é o que ela gostaria de falar para vocês hoje. Olga, can we carry a control together? Because yesterday I was so energized when I don't know if it happened to people. I'm going to ask them. Because yesterday when I finished here, I was like a balloon, you know, and they're like, oh, that's so funny. I don't know. Looks like the device was used. I don't know, because I was feeling so energized yesterday. And I thought, like, we could make a contract. It would be great to use it, you know. A gente, eu ontem, quando... Can I talk to this them? Is great information, and it energizes you. Yes. Ontem, quando eu saí daqui, quando acabei aquela tradução, e a gente não fez nenhuma pilotagem junto, eu parecia um balão. Eu saí daqui voando. I got into the synagogue, I was like, hello, I'm the owner of the world. Eu cheguei lá na sinagoga, eu fosse o dono do mundo. Comecei a falar um monte de coisa. I start to talk to people. I felt so good yesterday. I'm like, it's weird because we didn't carry any control yesterday. And I was like feeling so good. Eu não sei se vocês sentiram isso, mas ontem eu senti um negócio muito estranho. Eu saí daqui totalmente energizada. E aí, então, eu falei com a Olga depois, vamos fazer um controlezinho, que é tão bom que a gente faz. Yeah. Ok. Let's ask if people have some questions. So, yeah. I would like to thank everyone for coming to our presentation and would like to ask if you have questions. Yeah. Bom, primeiro ela quer responder as perguntas de vocês. Vocês têm alguma pergunta? If you have questions in the future, you can send your questions to the email which you see here. Okay, Clara Santinon is asking, there is possibility cure any kind of terminal disease. I want to explain. The science of Grigory Grabovoy, the knowledge of Grigory Grabovoy teaches us, this is training program. It teaches people. This teachings gives us knowledge. Yeah, but I think you didn't understand the question. She asked if... Yes, I understand. You just
Renata, please repeat. I'll tell further, please. This is, we are teaching people, okay? Yeah, well. Bom, ela está We dizendo o are seguinte. teaching. We are teaching people how, through their consciousness, help themselves. How to use their consciousness to help themselves. How to find those energy in those in their body, how through their consciousness, and cure themselves from terminal illnesses. Could you please tell this? Yeah, okay. O que, okay. Claro, ela está explicando, ela, é, quer dizer, ela respondeu mais complicado. Ela está dizendo o seguinte, que a gente pode fazer qualquer coisa, tá? A gente pode sim curar doenças terminais, inclusive o próprio Dr. Grabovoi, ele substituiu órgãos e tudo mais. Existe até gente que já fez isso, tá? Ou seja, através da pilotagem. É uma pilotagem intensiva, tá? Todas as pessoas envolvidas na pilotagem têm que estar realmente trabalhando isso, e eles ensinam isso, é isso que ela quer. Ela quer, eles querem ensinar a própria pessoa a se curar ou a gente ajudar alguém a se curar, e é isso que ela está propondo, é qualquer tipo de doença. I will return to this slide with the practice of control, the way of salvation, volumes 4, 5, 6. Ali, ó, naqueles livros ali, a prática e resultado pelos discípulos do Grabovoi, pelos alunos dele, eles têm essa prática e eles mostram que eles que conseguiram, e realmente eles conseguiram, entendeu? Mas é um trabalho intenso. Quanto mais você tem o um problema maior, mais trabalho para consertar, tá? And this work, Renata, and this work includes the evidences of people who studied the works of Grigory Grabovoi and were able to help themselves also to cure from serious illnesses. Esses trabalhos mostram aí, trabalho dos alunos dele, que curaram de doenças terminais. Olga, there is more questions, so let me. Okay. Okay, let's. Okay, just a moment, Olga. Denise Azevedo asked, how is the test with the machine? And she asked, Denise, você pode perguntar o que você quiser. Você entendeu como funcionaria para comprar um oitavo? Basta você preencher aquela fórmula, manda para lá e você fala que você quer experimentar o aparelho. Você experimenta o aparelho e aí você vai pagar um oitavo em seis pagamentos de 202 euros, não é isso? Você paga em seis pagamentos, tá? O aparelho fica lá na Sérvia. Tá? A Clara, trabalho como intérprete. Oh, Clara, deixa eu te explicar. A Clara asked if this work would be at the same time with the device. O aparelho, ele vai ajudar você a ter vai acelerar o resultado. Você não precisa do aparelho para ter nenhum resultado. Claro que o aparelho, ele faz com que o resultado seja muito mais forte e muito mais rápido. Entendeu? Tá. I explained to them their questions because they were about to think that we talk already, okay? About Yes, the yes. device and what you explained before, like how to pay and how it would be. Yes, yeah, okay, Ok. thank you. Tem mais alguma pergunta? Okay, many other questions? So, let's explain that if they have questions, please send us questions to the email box, which is. I think that is very well explained how it works. You know, Olga, I would like to explain to them one thing that I saw, one explanation that I saw about the device that I think that we didn't talk here, but it's very important. It's about when we are doing a concentration. Denise, sim, pode ser feito no cartão. Can be paid through a credit card, right, Olga? Yes. Você pode Yes, pagar no the same. cartão, sim, com certeza, com certeza.
Deixa eu explicar uma coisa para vocês sobre o aparelho que a Olga não falou aqui. Quando a gente tem faz uma concentração, pode pagar também no banco Order than the credit card, they can pay to the bank, right? The bank of Western Bank, right? Yes, right. Também pode pagar no banco do Western. Eu não sei se tem esse banco. Se você está no Brasil, acho que não tem esse banco aí. Tem aqui nos Estados Unidos. Eu acho que a melhor maneira de pagar é com cartão. Deixa eu explicar uma coisa para vocês sobre o aparelho que não foi falado aqui. Quando a gente tem uma concentração, deixa eu te. Marinês, espera um pouquinho. Quando a gente tem uma concentração, quando a gente quer pensar alguma coisa, o que que acontece geralmente? Aparecem outras ideias. O que o aparelho faz, que é muito importante. Ele direciona, ele limpa, ele faz você ver uma flecha no que você quer, uma flecha na sua pilotagem. Ele direciona você. Ele deixa A, B, C, está acontecendo em volta. O que que eu faço hoje? Por que que choveu? Entendeu? É isso que é importante. Ah.